Fala, meus amigos lojistas, sejam bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Eu estarei mostrando hoje o Alcavi, que é um sistema voltado para a loja de roupas, que controla o estoque, cadastro de cliente, fluxo de caixa e muito mais. Bom, deixa eu explicar aqui, esse sistema aqui, ele é para você que talvez aí já está inaugurando a sua loja física, talvez era um sacoleiro, agora vai começar sua loja física e você precisa profissionalizar. Esse software, pessoal, já vou adiantar, ele é para quem já vende aí mais de 8, 10 mil reais, tá? Se você ainda é sacoleiro, tiver começando do zero, você não tem necessidade de ter um RP, beleza? O RP, ele é mais para quem hoje já tem um fluxo de 8 10 mil reais e precisa controlar o estoque porque o que acontece com muita muito lojista muito lojista hoje acaba comprando muita mercadoria que não precisa comprar e ficando com o estoque encalhado tá muito lojista hoje acaba trabalhando muito e não tendo lucro porque às vezes não é que não tá vendendo bem mas compra errado o sistema então ele vai te auxiliar nas suas compras, para você ter relatórios e tudo mais. Bom, vou começar a fazer a apresentação aqui. Quero pedir uma coisa rapidinho para você. Deixa o like que isso ajuda muito o nosso canal. E se você conhece algum amigo seu que é lojista ou que está para inaugurar essa loja física, tem um botão aqui embaixo, você pode compartilhar no WhatsApp com ele. Tenho certeza que você, além de ajudar o nosso canal, vai estar ajudando o seu amigo, o seu conhecido, o seu colega a ter uma loja que vai dar certo, beleza? Porque o software ele tem essa missão de ajudar o lojista a ter mais lucro, controle e poder crescer. Bom pessoal, então deixa o like aí que isso ajuda muito a gente. E se você já é lojista, tá? Comenta aí embaixo aí. Vou deixar os links aqui embaixo para quem quiser depois se quiser tá fazendo uma reunião com o pessoal do Alcavi, tá? beleza então vou fazer a apresentação aqui não vai ter edição desse vídeo e bora pro vídeo ó como vocês podem ver que eu estou numa versão aqui teste aqui legal o sistema ele já funciona mas por motivo de segurança coloquei aqui numa aba privada o sistema ele é ele é mobile beleza então você acessa ele do lugar que você quiser às vezes você vai estar tá indo viajar vai deixar alguém na sua loja e você quer ver o quanto que vendeu, você não é, não é aquele software que você tem que ficar ligando lá na loja para saber quanto que vendeu. Aqui pelo próprio site ou pelo seu próprio celular, você consegue ter controle e ver o quanto que a sua loja vendeu no dia, o que vendeu, quem comprou e os itens. Bom, vou fazer o login aqui, tudo pela internet. ó, Legal? E eu vou clicar aqui em entrar no software. Beleza? É, deixa eu apagar aqui uma letrinha que eu tinha colocado errado. Deixa eu dar um atualizar aqui aí agora vai entrar beleza show de bola e aí aqui a gente está numa conta teste pessoal é o interessante aqui do Alcavi é se você for um pequeno lojista um médio tá e ainda não usa o sistema o legal é que no Alcavi você pode ter o seu login então você pode ter um login para o seu funcionário para você e então assim você pode até limitar algumas funções de funcionário se você quiser beleza então Cada um tem a sua senha para poder acessar. Então, eu vou clicar aqui, né? Vou entrar aqui numa conta teste que a gente tem aqui, beleza? É... E aqui, gente, tudo isso aqui que vocês estão vendo é teste, beleza? Não tem nada assim que seja da, da minha loja. E um detalhe legal, pessoal, que a gente começa aqui, ele é bem simples de usar, tá? Aqui tem o fluxo de caixa, beleza? Para você fazer o seu fechamento do caixa, ó. Olha aqui, ó. Aqui você vai passar suas vendas, ver quanto que entrou é, no, no final do dia de dinheiro, de cartão de crédito, cartão de débito e por aí vai. Aqui na questão da, de passar a venda aqui, pessoal, vocês vão começar a alimentar uma coisa que é muito importante, beleza? É, que é. Isso aqui é tudo conta fake, tá, gente? Não tem dado de ninguém aqui, não, beleza? É o importante do sistema é que você consegue começar a construir um canhão. O que que é esse canhão? Quanto mais cliente você vai cadastrando no software, tá? Com o tempo você vai ver as vendas, né? Então tem todo dia a gente comprando lá com você. Então você clica nessa lupinha aqui, ó, você vê que o valor que o cliente comprou, você vê o item que ele comprou, o tamanho que ele comprou. Isso facilita bastante para quando você quiser fazer é, uma geração de cupom fiscal, emitir a nota fiscal, porque se você já é lojista, você tem que começar a emitir a nota fiscal, que você pode ter futuros problemas aí, né? Depois, com o decorrer do tempo. Então, o sistema ele já faz a emissão de nota fiscal para você aqui. Ele emite o cupom fiscal. E aqui, gente, o sistema também vai te mostrar. O que, que esses clientes compram? De repente, se você quiser ir fazendo depois uma análise para fazer um pós-venda, para ver: ó, o Roberto Silva, ele gosta de comprar calça e alfaiataria, corcaque, tamanho 38. Ele comprou tamanho 42, ele comprou tamanho 38. Então, aqui, como é uma conta teste, mas vocês vão vendo o que, que o cliente compra, o tamanho que o cliente compra. Para você, depois de sei lá, daqui três meses, você pode entrar em contato com esse cliente. E falar, Olha, chegou mais camisetas do teu tamanho, mais produtos do seu tamanho. E o software, ele vai armazenando todos esses dados. Então, eu considero que com o tempo. Você vai ganhando mais dinheiro porque a sua, o seu banco de dados é o mais valioso. Você sabe os itens que compram, é, o que os clientes compram e, e por aí vai, né? Tô explicando aqui por cima, gente, mas tem muita função legal, tá? É que eu considero importante. Vou deixar aqui é, o link, aqui embaixo, aqui fixado nos comentários, aqui na descrição. Você pode clicar no site e tem um outro link que você pode estar tá falando diretamente no WhatsApp com o Rogério. Tá bom. E aí você marca uma reunião, ele vai entender se o Alcavi é para você ou não e ele faz uma apresentação do sistema. E caso você vier fechar o sistema, eh, o time do Alcavi já faz ali uma reunião com você, né? Para você entender, para você aprender como que usa o software. Aqui também tem a questão dos produtos, legal, que você tem cadastrado na sua loja, tá? Você tem a opção de cadastrar eles por foto, tá? Então você consegue ver depois os produtos que as por foto, né? para você ter uma, uma ideia ali nem mais às vezes aqueles sistemas só mostram o número do produto e tudo mais não cabe você consegue ver para você começar a ver nas, nas imagens ali os itens que estão saindo mais isso é bem legal aqui também tem o controle de estoque né vamos pensar em profissionalizar você hoje se você está começando a sua loja às vezes você não tem funcionário ou vai contratar um dia já é importante você profissionalizar porque se um dia você for montar uma loja no, é, mais para frente em outra cidade ou se você precisar viajar você tem o um controle aqui dentro do estoque, tá? Então, por exemplo, isso evita também um, um roubo alguma coisa do tipo que se tiver faltando produto você puxa aqui no estoque e vai lá ver na loja você já vê exatamente em tempo real aí se está faltando alguma coisa ou não. Então, o sistema te ajuda aí até mesmo para você Poder contratar funcionário e ter profissionalismo, aquela coisa a gente tem que confiar, mas conferir também é importante, não é verdade? É aqui você cadastra os seus fornecedores, né? Uma coisa importante que o Alcavi a gente criou no Alcavi que eu desenvolvi, ajudei, ajudei a desenvolver no sistema hoje. Muitos lojistas eles não têm o controle dos gastos, né? Então, por exemplo, você vendeu é, 20 mil nesse mês e você gastou 15 mil. Então você sabe que sobrou 5 mil naquele mês. Então o Alcavi você lança todas as suas despesas aqui, tá? Tanto as despesas fixas e variáveis, para você fazer um controle, né? De repente, no futuro, você quer se programar para poder comprar uma casa, um carro no futuro, ou montar uma nova unidade, ou fazer uma compra de uma oportunidade que um fornecedor trouxe. Você já tem uma noção ali, se está sobrando dinheiro ou não. Muito lojista hoje acaba quebrando, acaba. Tendo um descontrole, porque não alimenta, não sabe o quanto que está entrando, quanto que está lucrando. Então, isso é um grande problema. E no Alcavia que você já tem todo esse fluxo de caixa para você saber o básico. É a conta de menos e mais. E o sistema ele te mostra. E também, gente, é, é possível que você armazenar o documento do fornecedor, um comprovante de um boleto que você pagou. Porque se amanhã um, um fornecedor quiser vir te protestar alguma coisa, você já tem o um comprovante aqui, né? Que você pagou a conta, então você pode armazenar aqui, tá bom? É, um outro detalhe aqui que você também tem é a questão de carnês para você fazer todo o controle. É, cidade de interior, principalmente, tem gente que gosta de vender no carnet, então tem essa parte. E uma das partes que eu considero que é um dos diferenciais também que o Ocavi tem é a questão de relatórios, tá? Então, por exemplo, ó, eu quero saber. Aqui tem vários e vários relatórios, tá? Eu não vou mostrar todos para o vídeo não ficar muito extenso. Mas eu vou fazer aqui, ó. Vou clicar do dia 1 até o dia 12 para eu saber o quanto que vendeu. Eu posso puxar aqui por categoria. Eu quero saber só de calça. O que que vendeu só de calça aqui, ó? Eu vou puxar aqui um filtro. Aqui. Tá. Deixa eu ver aqui todas. É... Vamos lá colocar aqui. Ó. Olha aqui, ó. Eu puxei aqui do dia 1 do 1 de 2022 até o dia 12 do 1 de 2022. Então eu vendi duas calças e um faturamento total de 160 reais. Legal? É... E aí eu posso ir fazendo várias puxadas aqui no sistema, tá? Olha aqui, ó, e aí eu vou fazendo várias puxadas no sistema, ó. Olha aqui, ó, aqui eu vendi é, 315 mil reais, 900 e tantos produtos aqui. E aí, gente, aqui, ó, aqui embaixo que é o mais legal, que mostrou, ó, eu vendi tantas calçadinhas, eu posso colocar a marca se eu quiser aqui também, beleza? É, puxar aqui por marca aqui nos filtros aqui e, e aqui mostra a marca e o tamanho que eu vendi, ó. Olha aqui, ó, dessa calça jeans, tamanho 38 azul, cor cor azul marinho, eu vendi 197 unidades. Então, o que, que você pode fazer? Um insight bem legal que tem no Alcavi, gente, é você puxar esse relatório, em vez de fazer aquela compra gigante todo mês, é, é, a cada dois, três meses, ir lá para São Paulo, e para a capital, fazer a compra no polo de confecção, o que, que você pode fazer? Vai fazendo relatórios diários e você vai mandando para o fornecedor, fazendo pequenas compras de reposição, principalmente dos itens básicos, tá? Para você não ficar com aquele estoque gigante aí na sua loja e dinheiro empacado. Então, você vai puxando o sistema, ó, camisa, polo, da marca X. É, você vendeu tantas nesse mês. E aí, tipo assim, vai chegar a Natal do ano que vem, né? A gente tá, sei lá, no mês de fevereiro agora. Ah, eu quero me programar para o mês dos namorados, em junho. Eu quero saber o que eu vendi no ano passado para eu já programar para esse ano. Então você puxa no sistema conforme a data que você escolher para você ver. Olha, eu vendi mais camiseta polo no mês de junho, que é o mês dos namorados. Em dezembro eu vendi mais camiseta lisa. Então um, dois meses antes você já vê no ano passado o que você vendeu para você poder fazer uma projeção de compra, né? Isso aí no caderninho é impossível fazer. Tá? Então eu considero muito importante isso, porque você pode fazer um crescimento dos itens mais vendidos. Então, quanto mais tempo você vai usando o sistema, mais ele vai ficando eficiente, né? Aqui tem os clientes que mais compram também, tá? Para você ver aqui, ó, vamos puxar aqui, ó, os, os 10 clientes que mais compram aqui, eles aparecem aqui. E, e, e vai aparecer em breve também um gráfico aqui também, tá? Que já está tendo essa atualização para você ver os top 10 clientes, ó. Então, aqui, ó, tem o Clayton, tem o fulano, tem o ciclano, ó. Mostra aqui o valor que eles compraram. Tá? e aí você pode entrar em contato para fazer uma ação com eles também, né? Ó, você ganha um cupom desconto e por aí vai, né? Valorizar o cliente que compra mais principalmente em loja física é isso é importante você ter esse dado. Tem aqui o lucro o ticket médio mais ou menos a média de ticket médio que você está vendendo, né? O que, que é o ticket médio? É a proporção que você vende. Então por exemplo, assim, ó, você vendeu no mês é, nesse mês aqui você vendeu, é, por exemplo Aqui ó. ó, você vendeu 315 mil reais. Ó. Foi, foi 103 vendas e um ticket médio de 3, 3 mil reais. Tá, então por exemplo, de 103 pessoas que foram lá comprar, o total da loja foi 315 mil e, a, e as pessoas em média não têm comprado 3 mil reais. Então você pode fazer ações, por exemplo, você sabe que o seu ticket médio do mês está em 3 mil reais, por exemplo, né? Isso aqui é só um exemplo, tá, gente. Loja física tem um ticket médio, geralmente a maioria tem um ticket médio aí menor. É, você pode fazer assim, ah, meu ticket médio é 3 mil reais. Eu vou fazer uma ação esse mês na minha loja é, para ver se quem comprar acima de 3.500 reais vai ganhar um presente, vai ganhar um bônus, para você aumentar o faturamento. Então, é uma maneira de você metrificar, tá? Então, gente, tem muita coisa legal no sistema aqui, tem muita coisa mesmo, tem mais coisa, só não vou mostrar mais, senão vai ficar muito grande o vídeo. O que eu vou te dar de dica, tá? E pedir uma ajuda para você que está assistindo esse vídeo até agora. Se você é lojista ou conhece alguém, encaminha. Aqui tem um botão compartilhar aqui embaixo, encaminha no WhatsApp de algum amigo seu lojista que, que tem uma loja que está para abrir, para ele conhecer o nosso sistema e marcar uma reunião com a gente. Ou se você aí é o lojista que está aí para montar sua loja de roupas físicas, já está vendendo mais que 10 mil reais por mês aí, é importante você controlar para você não se perder, beleza? Então, você pode clicar no link fixado que está aqui embaixo aqui e marcar uma reunião com o Rogério, legal? E, e trocar uma ideia aí, falar que você viu aí o vídeo aí do dia do mês de fevereiro aí, né? E falar para ele aí que você quer conhecer o sistema, ele vai ter o maior prazer de ajudar você. Afinal, o Alcavi tem o propósito de ajudar você a ter sucesso. Porque o sucesso do Alcavi depende do seu sucesso. Então, junto, a gente vai construir o sucesso junto um do outro. Então... A gente vai fazer o que a gente tiver no nosso alcance para contribuir com você, lojista. E essas funções aqui, elas foram desenvolvidas. O sistema está sempre sendo atualizado. Legal? Eu sou um dos sócios, então a gente sempre está atualizando o sistema para poder proporcionar o melhor para você, lojista, ter sucesso. O, nosso suce... o seu sucesso depende do nosso, né? O nosso sucesso depende do seu. Beleza? Gente, deixa o like se você gostou. Vou ficar aqui por aqui então. Links aqui embaixo para vocês marcarem uma reunião com o Alcavi. Espero ter contribuído de alguma maneira. A gente se vê no próximo vídeo. Deixe sua inscrição no canal, que é muito importante para a gente. Fiquem com Deus. Um grande abraço.